Bom, rapaziada, aqui estamos nós, tá bom? Eu estou com o remote controle sem bateria praticamente. Vamos fazer aqui um bom no modo Sport. Ele está com 26% de bateria. Pessoal, se entretanto o raio do controle ficar sem bateria, ele aterra. Agora estou com ele no manual, na frequência manual, tá bom? E carago, máximo, ó, remote control, low bateria, tá bom? Vamos só dar aqui um bowzinho. Vamos passar o ISO aqui para o menos 3. Vamos dar uma voltinha aqui só por cima, assim. E bom, vai ser um videozinho rápido, tá bom, rapaziada? Ok? Caraca, meu, que loucura, mano. E olha que eu acho que aqui no manual que é muito melhor, tá bom? Eu já estou a voar no modo Sport. Tá? Ok, rapaziada, bom. Cacete, é assim, não posso levar o drone muito longe porque, pessoal... Nossa, que sensação, hein, tio? Vamos passar assim por aqui, cuidado, mano, que estamos no modo Sport, hein, tio, ó. Nossa, pessoal, não perde sinal. Que maravilha, bom, está testado. Bom, mas é trazer o drone, pessoal. Bom, eu acho que vou acrescentar este bocadinho do vídeo, ou não? Não. Não vale a pena, tá bom? Nossa, meu, como se vê tudo. Olha, em modo Sport, brother, tá bom? Vamos é trazer o drone para aqui, porque... Ei, espera lá, estou a ir em direção aos gajos ali do raio do helicóptero. Não, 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 tenho que vir aqui para este lado. Ih, uau, é pena não ter bateria no controle, pessoal, mas olha que eu acho que desta vez que está muito melhor. No manual, em 2.4, tá? Está muito melhor, rapaziada. Caraca, eu vou ter que vigiar aqui o raio do remote control, deixa-me mas é caber. Quanto é que ele tem de bateria? 26%. Ora, portanto, ainda tem 26%, ainda vai dar para passar ali para aqueles pinheiros lá em cima. Ali assim, está no modo Sport, está contra o vento. Bom, rapaziada, um forte abraço aí para todos, então, deixem-me só compor aqui os óculos, porque eu subi-os, tá bom? Ok, vamos passar por aqui. Atenção que eu estou a voar a 74 km por hora, modo Sport, certo, rapaziada? Olha... Nossa, brother. Bom, vamos vir por aqui. Aqui já teve uma perquinha. Tá bom. É assim, também passei. Olha, puxa com o home. Alto. Já tenho sinal. Bom, vamos. Bom, pessoal, vou trazer o drone porque... Porque, é assim, eu não quero perder o drone porque senão, não é... Onde é que eu estou, meus brothers? Estou aqui em baixo. Vamos passar para o modo GPS. E pronto, está o testezinho feito, pessoal. Ok? Eu estou aqui em baixo. Assim, vamos lá descer. Vou puxar o drone para uma área aberta, que se ele começar a aterrar... É, pessoal, porque eu já apanhei um susto do cão, quando foi com uma Bic Platinum, tá bom? Como é que eu hei de explicar? Com uma Bic Platinum, ele... Fiquei sem sinal, sem nada, por um motriz, quase que ele me ia pousar na água. Certo? Pronto, ó, que espetáculo. Vamos dar uma voltinha assim por aqui. Ó, ele está a passar aqui ao pé de mim. É, pessoal, vocês tenham muito cuidado quando vos aparece aí a bateria do remote control. Prontos, a bateria do remote control quando não tem bateria, tipo,
Ele chega aos 14%, o drone, vocês ficam sem acesso ao drone. Tipo, telecomando morre, tá bom, rapaziada? Bom, eu estou aqui em baixo então, vou pôr aqui agora o dronezinho aqui ao pé de mim. Escurecer só aqui um pouquinho. Assim. E bom, rapaziada, está o teste feito, é isso, agora no Mavic 2 Pro está resolvido. E eu já reparei numa coisa, enquanto, por exemplo, quando eu conectar, seja qualquer drone, vamos só descer aqui um pouquinho e chegar o drone aqui para o pé de mim, assim. Assim, tá bom? Vamos lá. Ok, bom, estou aqui a torrar ao sol, estão a ver, ó. Tá bom, rapaziada? Bom, enquanto eu... como é que eu vos vou explicar? Deixem-me só baixar aqui um pouco, assim. Bom, quando eu conectar, normalmente quando eu conectar o... seja o drone que for, que conecta aqui aos óculos, tenho que ter aqui à frente dos meus olhos, ali entre os ícones drone e óculos, tenho que ter aqueles pontinhos, aquele tracejadozinho que está ali, e tenho que ter lá um visto de cor verde, tá bom? Porque se não tiver, meus brothers, estou a voar para o teto, foi o que aconteceu, tá bom? Quanto é que ele tem de bateria? 23% de bateria. Deixem-me cá ver, ainda vai dar para vir aqui dar um bozinho assim, uma coisinha. Vamos até ali àquela casa. E agora? Sim, esperem aí. Vamos só pôr o gimbal aqui. Tá bom. Ok. Olha, só mosquitos aí à frente do bichinho. Vamos passar aqui um bocadinho ao pé desta casa, ó. Passar ali. Vamos dar aqui uma voltinha, pôr o ISO no menos 03 e vamos dar uma voltinha aqui a esta plaquinha. Tá bom, ó. Sim senhor, vamos passar assim por aqui, ó, rentinho aqui à grade, nossa mano, que sensação. Agora vamos voar aqui um pouquinho mais baixinho, assim, vamos vir assim por aqui, que é para eu, assim, até agora com esta treta toda nunca voei assim com ele tão baixinho, não é? Tá bom? Bom, a nível de fios, ó, estou a ver aquelas cercas, vamos passar por aqui. Assim, rentinha a casa, ó. Nossa, meu, que sensação do capeta, brother, ó. Por cima do telhadinho. É assim, não podemos ir ali muito para aquele lado porque... Ó, vamos subir o gimbal assim um pouquinho, ó. Caraca, meu brother. Que sensação boa. Ó, está a dar aqueles delays, pec, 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 mas... Mas por acaso não é assim uma coisa por aí além, tá bom? Está aqui a cerca, ó. Bom, pessoal, desta vez já gostei mais, tá bom? Ok? Vamos trazer... Olha, anda ali o... Onde eles... Olha, estão todos aqui em baixo. Já por isso eu vim por este lado de trás, tá bom? Ok? Vamos pôr o drone aqui para a minha posição. E olhem como eu estou a voar aqui bem escondido de mim, ó. Por trás destes pinheiros, ó. Agora vou passar aqui pelos pinheirinhos e vocês vão ver. Deixem só subir o gimbal assim um pouquinho. Tá bom? Olhem como é que eu estou bem tapado lá para trás, olha. Eu acho que tocar aqui para fazer o foco. Assim. Bom, vamos lá. Agora vou trazer o drone porque, né? Bom, vamos descer aqui assim um pouquinho, bom. E olhem que espetáculo, eu estou a voar por trás destes pinheiros, tá bom? Mesmo assim ele não me perdeu o sinal, ó. Ó, o drone está aqui, ó. Tá bom? Vamos descer e é isso, vou terminar este voozinho. Tá bom? Vou só tirar aqui, levantar os óculos para ver onde ele está. Bom, rapaziada, voltemos ao videozinho então e pronto, estou satisfeito. Pessoal, agora vos posso dizer uma coisa.
Vocês perguntam-me assim, vale a pena ter uns DJI Goggles Racing Edition, tá bom? Pessoal, vale, ok? Agora vos posso dizer que vale, sim senhor, tá bom? Vale a pena. Vale a pena, mas é assim, é preciso ter tudo conectado, tudo direitinho, tá bom? Eu até não sei se ele vai parar de gravar, eu acho que ele vai continuar a gravar. Vou vir aqui às definições, vocês se calhar não vão ver, que eu não sei se vou ter. Vamos aqui, pessoal, Wireless Settings. E ele está no Channel Mode Manual, Rádio Frequência 2.4 GHz, Downlink Bandwidth, que é 10 MHz, e depois frequência point, que eu não posso dizer, que isto é privado, tá bom? É a frequência que ele está, certo? Pessoal, é isso. Agora, quanto ao cartão de memória inserido nele, hoje já vou ver, porque até agora não, pronto, até agora não tenho conseguido qualquer tipo de imagem com ele, mas estou em dizer que terá lá agora qualquer coisa. Vamos sair aqui. Ok, sair das definições. É isso, pessoal, a nível de visão é excepcional, excepcional, tá bom? Vamos só passar aqui para a parte do vídeo onde está a gravar. Que é que eu ia fazer? Ah, ia dar aqui um ajuste, já agora fazer também o teste, encolher as lentes. É, desfoca, meu brother, tá bom? Para isto tenho que puxar para o raio das vistas, mano. Ok? É, mano. Assim vejo tudo muito desfocado. Tem que ser com as lentes todas abertas mesmo, tá bom? Ó, com as lentes abertas é que eu vejo tudo perfeitinho. É, rapaziada, vocês acreditam que eu neste momento, eu escureci aqui um pouquinho, eu vou virar o drone mais para ali. Desculpem lá que tem aqui o raio do ferro, eu não sei se estou a dar no gimbal. Vou subir o gimbal um pouquinho. Vocês acreditam, vou escurecer assim um pouquinho, vocês acreditam que eu estou a ver bem lá naquele alto daquela montanha, à vossa frente. Estou a ver aquela parte no pico do lado direito, estou a ver que aquilo é tudo pedra, não tem o verde do mato, e bem lá no fundo, ao pé deste pinheiro, se eu a passar assim para aqui, mais para o centrinho da imagem, olhem, vejam ali, estou a ver aquele pico bem lá distante, que vocês devem estar a ver aquele picozão lá no fundo, que está a sobressair por baixo daquela nuvem, aqui mesmo colado à esquerda, mesmo aqui a rente ao pinheiro, vocês olham para esse pinheirão que está em frente, entre esse pinheiro grande à esquerda e aquele pinheiro mais baixinho, vocês se repararem bem lá no fundo, por baixo daquela nuvem, tá bom? Está lá um grande pico também, ok? Até esse pico eu estou a ver, tá bom, pessoal? Toquei aqui no raio do gimbal, ok? Agora, apontando lá para cima, epá, estou a ver aquela casa com nitidez, estou a ver aqueles pinheiros muito pequeninos, deixem-me cá ver, estou a ver aquele picozão, bem lá para o alto, epá, estou a ver com uma nitidez louca, mano. Pessoal, até ao próximo, fiquem bem, tchau, tchau, espero que gostem dos videozinhos, até ao próximo, fui.